Calma, não precisa chegar de helicóptero. Esse prédio tem 4 apartamentos e 2 kitnets. Nós temos o primeiro andar com 2 apartamentos de cerca de 35 metros quadrados, com kitnets. Depois o segundo e o terceiro andar são 3 apartamentos de cerca de 80 metros quadrados, uma área muito boa. Nos fundos temos espaço para 4 carros, mas aqui, como eu falei no início do vídeo, é uma oportunidade de adquirir, morar em um dos apartamentos, fazer locação comercial também das salas, por ser uma região central e bem localizada.